sair daqui e irmos para o Hotel Fazenda, tá? Nós vamos para um local bastante distante da cidade, muito longe. As pessoas de lá não saem quase nunca para nada. Os pagamentos são feitos lá mesmo pelos fazendeiros, tá? Gente, olha, nós estamos levando algumas camisinhas que nós pegamos aqui na escola, tá? E anticoncepcionais também, para conversar com os jovens a respeito da primeira vez e até mesmo para a prevenção deles, né? Eles vão ficar bastante envergonhados no início, mas com o tratamento e a seriedade do assunto, nós vamos dando a eles confiança, mostrar a eles que eles podem se sentir confiantes, né, em contar, em perguntar aquilo que estiver incomodando, né, ou mesmo sobre a gravidez, que muitas meninas estão grávidas e ao mesmo tempo têm doenças. Então, eles não usam remédio, eles usam muito remédio de mato, né, ervas, né, pouco vem à cidade. O material está aí e nós já estamos prontos para sair. Mas eu não sei, eu acho que eu vou ter meio assim um pouco de vergonha sobre o assunto sobre a primeira vez. Aí, Marcelo, já que você tocou no assunto de primeira vez, então nós temos a primeira vez lá. Tá maluco, bebeu? Vambora que a beija tá saindo. Nossa, mas que lugar é esse? Só tem mato. O que a gente vai pesquisar aqui? Sempre tem alguma coisa boa pra fazer. Vamos, Marcela. Vamos dar uma volta. Bora. Bora, pessoal. Pega tudo aí, gente. Vamos entrar. Pega as coisas aí. Pegar a chave na portaria, já tá separado, os quartos estão separados. Vamos lá. Aqui, ó, deixa eu ver. Pô, Marcelo, seria legal se nossa primeira vez fosse aqui, né? Cismou com isso agora, hein? Pô, Marcela, eu te amo. Você sabe que seria uma prova de amor, né? Eu não sou boba de cair nessa tal prova de amor. Minha primeira vez eu quero que seja especial, não uma aventura assim como você pensa. Pô, Marcela, eu gosto tanto de você. O que é? Você não me ama? Não, tudo tem o seu tempo. Você tem que aprender a esperar. Tá bom, Marcela. Já chega. Vamos pro hotel. Pois não.
Nós somos Danilo Peçanha e estamos aqui para fazer uma pesquisa sobre DST e gravidez na adolescência. DST o quê? O que é isso? Ah lá, logo! É sobre a sua primeira vez. A gente quer saber como é que foi a sua primeira vez, entendeu? Nossa, Diogo, que é isso? Fala direito com ele! Mas... Ah, tá, já entendi. Ah, quer saber a minha primeira vez? A primeira vez foi com a morena. Ah, mas eu vou contar um pouco pra vocês. Foi com a morena. O dia estava chegando, a lua indo embora, imensa e dourada. Estava lá eu e a morena. Ah, morena. Nós ali, ó, eu e ela. Até tinha vergonha. Aquela pele lisinha, as ancas largas, eu tocando de mansinho. Nem sabia por onde começar. Aquele corpinho bonito, moreninho que me dava medo. Meu coração parecia que ia pular pela boca. Coloquei minhas mãos devagar para não machucar os seus peitos macios. Aí, Vitória, eu consegui. Pelo menos dessa vez eu vi o líquido branco jorrando de alegria. Que alegria. Quase que caí durinho. Ô, rapaz, anda logo. Já tá tarde, rapaz. Você ainda não resolveu o problema da morena? Tá ficando nervosa. Você sabe que ela só vai contigo. Ô, minha gente, com licença, deixa eu ir lá porque a morena me espera. Peraí. Leva a camisinha aqui, olha a camisinha. O anticoncepcional e o senhor, isso aqui é pro senhor ler lá, entendeu? O senhor vai ver como é que é as coisas, como é que faz. Vai prevenir contra a doença sexualmente transmissível e contra, ainda por cima, a gravidez. Isso é importante, é melhor o senhor levar. Muito obrigado. Não esquece de usar a camisinha. Muito obrigado mesmo. Ô, morena, você me espera. Morena, trouxe aqui uma coisa que eu tenho certeza que você vai gostar. Olha só, morena. Olha, o povo da cidade que me deu. Disse que isso daqui é pra evitar doença e barriga. Ó, morena. Você vai adorar. Posso colocar? Posso. Você vai adorar, morena. Olha, é cheiroso. Ai, deixa eu colocar, vai. Ô, rapaz, que isso? Botando camisinha na teta da vaca? Ficou maluco?